Dia 30 de março marcou o início das comemorações dos 50 anos do Centro de Computação da Unicamp. É que os cerca de 160 funcionários e professores convidados participaram de uma cerimônia que anunciou diversas novidades. Uma delas foi o novo portal do centro, que após alguns ajustes, vai entrar no ar nos próximos dias com a proposta de linguagem acessível e maior interação com o usuário. Na mesma oportunidade, foi lançada a Nuvem Computacional, um espaço permanentemente ativo para armazenagem de dados da Unicamp. Também em fase final de testes, a iniciativa conta com um grupo de trabalho para definir a política de uso da nuvem por parte de toda a comunidade acadêmica. Foram R$4.300.000 de investimentos, 35 funcionários capacitados e um uso quase total de software livre no projeto. A gente conseguiu chegar num desenho que não só é muito bom em qualidade técnica, mas também representou uma economia muito grande para aquilo que a gente tinha inicialmente pensado, né? O valor assim, financeiro é muito pequeno, mas o que a gente conseguiu é definir uma arquitetura que pode ser aumentada na medida da demanda. A gente quer cada vez mais envolver os nossos pesquisadores no crescimento dessa infraestrutura. A Unicamp também comemorou a conexão de fibra ótica entre o CCUEC e o Hospital de Clínicas, ampliando a eficiência e confiabilidade das operações computacionais da área de saúde. Além da rede já existente, são mais dois dutos de passagem da fibra que conecta os data centers das unidades. A conexão com o HC certamente permitirá uma qualidade de assistência muito melhor, diagnósticos muito mais precisos, muito mais consolidados. A nuvem faz com que as condições de trabalho de todas as pessoas na Unicamp melhorem sensivelmente. O portal tornará muito mais dinâmica a comunicação e a interação do Centro de Computação com toda a comunidade. O evento fechou com a inauguração de um espaço de memória sobre a história da informática, que se confunde com a evolução dos computadores dentro da própria Unicamp nos últimos 50 anos. O futuro que respeita o passado. Aqui nessa sala a gente vê perfuradoras de cartão, grandes servidores e até mesmo um computador analógico. Fique à vontade para viajar no tempo no Museu da Informática da Unicamp. Possam conhecer um pouco como foi a história da evolução da informática ao longo dos últimos 50 anos, que é o tempo de existência da Unicamp, que praticamente coincide com o grande boom, o grande velocidade de mudança da tecnologia de informação para que ela estivesse presente nas nossas vidas hoje como algo que parece absolutamente normal, mas que tem toda uma história para chegar até aí.